Are you guys ready to start this game? Bring up the button. You guys are in the corner. We're starting in 1 minute. Ladies and gentlemen, we are going to count it down to start the gold medal match. Step. Aqui é só o começo. Comecei com chave de ouro, terminei com chave de ouro. Bora, Brasil! Aguarde a gente, aguarde, espera. É Brasil! Estou voltando para casa do Parapan com duas medalhas de ouro no peito. Essa é para você, Brasil.